Janaísa Morandi está por aí também, vai tomar posição ao corner azul. Ok, Janaísa? Beleza, querida? Beleza. Janaísa está no corner azul. E agora, para se posicionar ao corner vermelho, invicta no boxe profissional, bicampeã catarinense de boxe amador e campeã do cinturão de ouro paulista de Florianópolis, Santa Catarina, Chayoni Malévola Pimenta! Isso é uma ferramenta de esfolamento. Joguem-nos contra as pedras! E já temos aí a presença da Rigel, Gabi anunciando. Lembrando apenas vocês que teremos aí 6 rounds de 2 minutos por intervalo. Serão 6 rounds de 2 minutos por intervalo. É isso aí, galera, vamos para o segundo combate da noite. Agora um combate feminino. A Janaísa Morandim, atleta de MMA, contra a Chayane, atleta do boxe, que vem aí com 6 lutas e 6 vitórias. Lembrando que serão 6 rounds. Sendo essa luta 6 rounds de apenas 2 minutos, por ser uma luta feminina, podendo, mesmo sendo profissional, podendo ser apenas de 2 minutos cada round. Vamos lá, autoriza o árbitro para o primeiro round. Opa, foi tocar a luva, já recebeu um jab. Vejo que a atleta Janaísa foi com fair play e a adversária não foi recíproca com essa, com o gesto. Chayane jogando jabs, um pouco de estudo, golpes, opa, um overhand bem suave ali, um pouco sem potência da Chayane. Bom contra-ataque da Janaísa, que parou no ar. Jabs nas luvas. Movimentação de cabeça da Chayane, interessante. Tá mais solta. Janaísa está se preservando um pouco ali na guarda, bastante alta. Bem oriunda de outra modalidade. Enquanto a Chayane já tem movimentos mais evoluídos de cabeça, então. Opa, clinchou. Bom overhand, hein? Não pegou bem, mas foi um bom golpe. Primeiro round, um pouco de estudo. As duas estão se preservando um pouco ali. Bom golpe, não conectou, mas foi um bom golpe. Um upper e um direto. Janaísa está jogando jabs lentos para tentar medir a distância. Que acho que não é vantagem, porque o adversário é um pouco mais rápido. Quando o adversário está jogando direto, ela está caindo na mão esquerda. Uma porta interessante para Janaísa contra-golpear ali. Aparentemente, Chayane está com bastante gás, está com boa velocidade.
Embora não esteja colocando contundência nos seus golpes, deve estar se economizando. A Shelma entrou com golpes movimentando bastante a cabeça. Round um pouco mais curto, acabou o primeiro round. Round de apenas 2 minutos. Esse foi o round de aquecimento dela. Acho que a partir de agora em diante elas vão progredir um pouco mais no combate. Se estudaram, se mediram as distâncias e tempos, acredito que agora elas possam ser um pouco mais ousadas. Aí os corners passando as instruções, tanto o corner da Cheyenne quanto o corner da Janaísa Morandim. Evento que aconteceu na cidade de Florianópolis, Sunday Fight Night. Evento bem bacana, embora o ângulo que está aparecendo na filmagem aparente ser um pouco pequeno, para nossa esquerda aqui tem um público bem interessante, um público local muito bom, que estava torcendo muito pelos seus atletas locais aí da cidade de Florianópolis e região. Segundos fora, hora de sair os corners e voltar para o segundo round. Valendo o segundo round. Rápida essa mão da Cheyenne. Bom jab no corpo. Bom contragolpe da Janaísa, hein? Temos que lembrar também que elas são meninas leves. Na categoria 55 kg, que foi o peso combinado, elas não têm aquela contundência nos golpes, então a gente não vai conseguir provavelmente ver um grande nocaute nesse combate, um nocaute fulminante, por assim dizer. Mas a gente vê que as luvas chegam até a aparentar ser grandes para elas, né? São luvas de 10 onças, mas na mão delas, como elas são pequenas, aparentam ser luvas grandes. Janaísa parece estar administrando gás ali, tá se movimentando bem. Bom golpe, hein? Das duas, ambas. Demonstrando um pouquinho de superioridade a Cheyenne no volume de golpe e na busca pelo combate. Excelente esquiva com o pêndulo da Cheyenne. Deixou um jab limpo ali no rosto da Janaísa. Janaísa no ataque. Experiente atleta de outra modalidade, Janaísa acostumada a lutar MMA, e Cheyenne com boa experiência já no boxe, muitas lutas de boxe olímpico, o boxe amador, e já com só 6 lutas no boxe profissional. Tá sabendo dosar muito bem as suas sequências. Alguns golpes parando na guarda, sem afobação, muito bom. Janaísa também fazendo alguns golpes na guarda. Oi, opa, pegou alguma coisa ali. Mas acabou mais um round de 2 minutos, que acaba rapidinho. Temos também a presença aí da Riviel Camila, anunciando o próximo round. Vamos à passagem da Ring Girl. Embora muita gente que assiste o canal não gosta, tá aí o porquê. Na musa do canal, RTF, a Ring Girl, porque a figura feminina sempre esteve atrelada aos combates, tanto de MMA quanto aos combates de boxe. Sempre houve as Ring Girls ou as Cage Girls. Então, pro pessoal que às vezes pergunta o porquê da musa do canal, ou por qual que é a finalidade, tá aí, galera. É a participação feminina nos eventos de boxe, de MMA. São as Ring Girls e Cage Girls. Espero que em breve venhamos estar fazendo mais uma vez o Musa do canal RTF. Vamos lá para o terceiro round. Início do terceiro round. Janaísa saltitando bastante. Bom golpe da Cheyenne. Cheyenne está controlando um pouquinho melhor a distância. Baixo.
Boa trocação das duas, hein? Bem estudada, sem muita afobação. Um combate técnico, uma luta bonita de se ver. Bom upper da Genaísa, excelente uppercut que foi aliviado pela guarda da Chayane, mas foi um golpe bem aplicado. Chayane tem maior mobilidade nas entradas e saídas dos seus ataques. Excelente. Está entrando muito com o rosto reto, então acaba, mesmo enquanto está atacando, acaba tomando alguns golpes ali na sua entrada, porque ela está entrando com a cabeça parada na entrada dos seus ataques. Final do terceiro, mais um round, o round acaba rapidinho. Lembrando que essa transmissão tem o apoio da Box School, para todo mundo que procura artigos esportivos de modalidades, tanto de boxe ou para outras modalidades de combate. Então corre lá e confere em www.boxschool.com.br, onde temos camisas, shorts, bandagens, protetores bucais, uma infinidade de outros acessórios para os seus treinos de com luta, de MMA, de boxe, enfim, de tudo que é relacionado aos combates, às lutas marciais e apenas aos esportes de contato. Preparando aí as instruções do técnico para mais um round. Embora haja uma pequena, na minha opinião, uma pequena... uma pequena superioridade da Chayane. Acho que o combate tá bonito, bem parelho. As duas estão estudando bastante. Não tá nada muito afobado. A Genaísa eu sei que tá preservando um pouco o gás, por isso ela vem de outra modalidade. A Chayane eu não sei qual que é a estratégia de combate dela. Vamos lá, mais um round iniciado. Genaísa tá indo um pouco mais para cima, se encaminhando pro final do combate. Agora ela pode mostrar o que ela tem, mostrar um pouco mais de agressividade. Um golpe no vazio da Chayane, já completou com outros golpes. Elas estão errando bastante golpes, né? Um pouco sem foco nas mãos. Um golpe limpo na linha de cintura da Chay. Já chamei até de Chay, nem conheço a menina, né? Chayane. Você vê uma tranquilidade maior na Chayane. Ela consegue relaxar mais os braços, movimentar, mexer mais a cabeça. Ela foi tocada menos vezes no rosto com contundência. Todas as vezes que ela é tocada no rosto ou ela está em movimento, acaba escorregando. Não tomou nenhum golpe em cheio, limpo no rosto. A Genaísa indo para cima, deu uma blitz ali, soltou. Chayane disse que não foi nada. Ataque contra ataque ali. Bom momento da Genaísa, hein? Deixou sair da grade rápido, da corda. Bom golpe da Chayane, hein? Bom golpe escuro da Genaísa, hein? Se ela mantesse um pouquinho mais a pressão ali nas cordas, ela teria sido um pouquinho mais efetiva. Aproveitando que é o que? Indo pro quinto round, a luta tá acabando. Acho que agora é o momento que ela tem que... pode ir mais pro tudo ou nada. Afinal, ela já pode parar de economizar o seu gás. Mas ela tá gerindo muito bem seu cardiorrespiratório ali. Afinal, são 6 rounds, né? É um tempo diferente de quem luta MMA. Onde você trava muita luta, grampeia,
faz a parte de luta agarrada, chuta, estuda. O boxe é mais tempo em trocação constante, né? Então acaba forçando um pouco mais o cardiorrespiratório e a resistência muscular dos braços e ombros. Segundos fora, segundos fora, segundos fora. Quinto round. Vamos para o quinto round. Janaís indo para cima, indo com a cabeça parada, acaba tomando os jabs de Chayane. Janaís baixou um pouquinho o nível da postura e acaba perdendo um pouquinho a vantagem da sua altura, que eu acho que seria mais ou menos igual a da Chayane. Elas estão muito parelhas em termos de altura. Ela está com a guarda alta, mas está deixando um espacinho para passar um dos jabs da Chayane. Aí virou a Janaísa para a corda. Bom jab da Chayane, entrando muitos jabs limpos na fronte da Janaísa. Bom momento para manter a Chayane nas cordas, que ela não aproveitou ali. Chayane continua nesse joguinho de 1, 2, 3, sai, 1, 2, sai. Não está se expondo, está fazendo um jogo inteligente. Um jogo bem interessante também. Um jogo de um atleta experiente, né? Temos aí, não faço ideia de quantas lutas amadoras ela tem, mas provavelmente não devam ser poucas. E já tem 6 lutas profissionais de boxe. Então já é uma atleta bem experimentada, que já está sabendo o que está fazendo. Está bem consciente no combate. A gente nota que o rosto da Janaísa está um pouco vermelho. Ela tem pele clara, então acaba avermelhando com maior facilidade. Opa, excelente golpe de esquerda da Chay no rosto da Janaísa. Bom, outro golpe, hein? Cruzou de esquerda e um direto de direita. Janaísa ainda indo para cima, porém com a cabeça reta. Bom momento da Janaísa, colocando a Chay nas cordas, mas ela não consegue manter esse ritmo nem a Chayane na corda. Acabando o quinto round, indo pro sexto. Acredito que nessa altura da luta deva estar o combate por enquanto 5-1 para Chayane. Acredito que, na minha opinião, por enquanto ela levou todos os rounds, foi bem administrado os rounds, então ela está com vantagem. Lembrando que essa transmissão do Sunday Fight Night é um oferecimento da Box School, a loja oficial do canal RTF. Lembrando que lá está disponíveis os Box Bands, aqueles elásticos para o treino de velocidade e alguns exercícios funcionais para que você possa ter resistência, força e muito mais velocidade nos seus golpes, principalmente se tratando na trocação de box, na luta nas suas mãos, velocidade de mãos. Corre lá e confira, pois o primeiro lote já acabou, estamos com o segundo lote na loja, ainda na promoção de lançamento. Vamos para o sexto e último round. Janaísa Morandim e Chayane. É agora sim, sexto. Agora sim, o round derradeiro, como diria Carlão Barreto. Ó, Janaísa indo para cima, porém indo com a cabeça reta. Chayane não deixa barato e responde com bastante volume de golpes. Opa, abraçou. Bom jab. Ela controla bem com esses jabs, a Chayane. Agora é o momento de ir pro tudo ou nada. Bom body shot, um excelente direto da Chayane embaixo. Não foi muito contundente, mas bem conectado. Muito bem administrado pela Chayane esse combate. Boa. A Janaísa deveria ter mantido ali o combate onde estava conveniente para ela e dar uma pressão. A esperança que ela tem nesse combate agora seria um nocaute. Eu acredito que, na pontuação, lógico, na minha opinião, ela esteja tomando uma ré e tá no prejuízo. Ali a Chayane está segurando o braço.
Bons jabs esse da Cheyenne. Boa pegada. Mantendo. Poderia manter mais ela na corda. Opa, bom golpe, hein? Bom golpe. Não pegou com contundência, mas tá mantendo ela na corda. Mantém a pressão. Conseguiu sair Cheyenne e tá bem, tá? Saiu bem tranquila. Atleta experiente. Embora sejam pequenas e com cara de menininhas, elas já são bem experientes no combate. E final do último round. Excelente combate. Uma luta bastante técnica, sem afobação, sem briga. Você veja que nenhuma das duas brigou. As duas foram bastante técnica o tempo todo. Janaísa trabalhou na movimentação, se poupou os primeiros rounds. E a Cheyenne fez o dever de casa e foi superior em termos técnico e em volume de golpe também. Fez uma grande luta. Parabéns para a Cheyenne. Acredito que ela deve ter sido campeã. Eu não assisti essa luta, mas acredito que os juízes devam dar em torno de algo 59 para a Cheyenne, possivelmente 55 para a Janaísa, algo parecido. Vamos ver o que dizem os juízes. Seriam 5 rounds para a Cheyenne e 1 para a Janaísa. Vamos então ao resultado. Beleza, galera, essa foi mais um combate do Sunday Fight Night, transmitindo aqui pelo canal RTF. Continue ligado, pois vai aparecer mais algumas lutas desse evento aqui no canal. Olha, tá aqui, o resultado é o seguinte, né? O juiz 1, 59 a 55. Juiz de número 2, 59 a 54. Juiz número 3, 58 a 56. E com isso, temos que passar para vocês, é claro, que o resultado da luta, do combate entre as duas boxeadoras. O resultado foi o seguinte: a vencedora foi a boxeadora do